observamos que você não usou quero nas últimas voltas. Não esqueça que... Caminho livre.
Perfeito, você pilotou muito bem. Dominamos o fim de semana inteiro, fizemos a pole e vencemos a corrida. Fantástico. Foi mais um dia brilhante neste ano, 14 vitórias. Agora você é o recordista de vitórias em uma temporada. Entrou para a história, demais, parabéns.